tão bonzinho, tão ameno, Nazarino é mesmo um pão. Que veneno de marido, que gracinha de patrão. Que gracinha de patrão. Que gracinha de patrão. Nazareno, tu não pagou a taxa do lixo? Nem vou pagar. Eu pago o ano inteiro, eles não vêm te buscar nunca. Nazareno! Calada! Isso não é mulher, isso é um caminhão de boia fria batendo de frente num trator com duas esteiras. Zomba de mim, vai. Zomba de mim. Ah, meu filho. A vitória é aqui agora, tá entendendo? É aqui da boneca, meu filho. Pertei ao governo, meu filho. A Bebel, a tua Bebel, entendeu? Aquela empregadinha. Mandei embora, meu filho. Tudo fez isso. Oh, maldita que filho. Tudo fez isso. Agora que eu quero ver, meu filho. Me contratei uma muito mais feia do que eu. Eu vou te dar uma bifa. Dá bifa, coisa nenhuma. Já contratei, tá contratado, meu filho. Uma mulher horrorosa que eu contratei, pelo amor do guarda. Viu meus cabelos lindos? Ela nem cabelo tem, é pelada, meu filho. Pelo amor do guarda. Ô, Thelma! Vem conhecer o teu patrão? Prazer. Essa que é a feia? Tu é feia, não é horrível. É Thelma? Aqui tu é Tetei. Essa é horrível, é bagulho. Pelada! Mulher bonita essa aqui. Aliás, isso não é mulher. Isso é uma maquete de urubu. Tu continua zombando de mim, Nazareno. Tu fica zombando de mim, tá entendendo? Fica zombando de mim, qualquer dia dentro eu te deixo, ó. Deixa nada. Eu te deixo, Nazareno. Eu te deixo e vou embora. Vai embora. O senhor não acredita que ela vai? É? Isso é frieira, não larga o meu pé. Tu tá duvidando que eu vou mesmo? Mas eu vou mesmo. Dessa vez eu me perdi e vou mesmo. Se é falta de adeus, tchau. Vai, assombração de beira de estrada. Isso é mulher, isso é uma tapera abandonada. Isso que é mesmo que ela vai embora? Eu quero que ela assuma. E eu? Que você assuma. Isso que é mesmo? Eu quero. Você é uma prestação baixa do BNH. Você não existe. Você é tomate sem agrotóxico. Você é um pão sem bromato. Você é mais linda do que o... O envelope de pagamento. Ai, o senhor fala umas coisas tão maravilhosas. Hã? Olha, eu fico toda arrepiada. Eu tenho nem ideia como eu tô. E o senhor fala umas coisas tão feias pra dona Sofia. Por que o senhor casou com ela? Porra, eu tava de porra. Eu tomei uma cachaça chamada Ronald Reagan. Olha o artefato nuclear que pintou no meu pedaço. Nazareno! Olada! Isso não é mulher, isso é um besouro mangangá. Isso, Nazareno, ela já arrumou a mala. Não precisava, ela já nasceu mal arrumada. Pois eu mudei de ideia. Entendeu? Mudei de ideia. Eu não vou mais pra casa da mamãe. E vem por direito, tu não tem mãe, tu é filha de chocadeira. Tu é a sobra da chocadeira. Eu vou dar uma bolacha. Não, não, calma. Eu vou te dar uma bife. Nazareninho. Eu vou dar uma pernada. Nazareninho. Um rabo de arma, te dou uma pernada. Calma. Por que que tu não vai embora? Por que eu não vou embora? Porque a casa é minha, ora. Foi papai que me deu no dia em que nos casamos. Nos casamos, não. No dia em que eu adquiri um troço. Pois fique o senhor sabendo, seu Nazareno, que a casa é minha e eu não abro, tá entendendo? Se quiser, que saia você, ouviu? Ouvi. Tá, eu ouvi e aprovei. Seu Nazareno, o senhor vai mesmo embora? Tu não viu que ela me deu ordem de despejo? Tem razão. Eu sou vítima da falecida denúncia vazia. Nazareno... Pegue suas coisas e... Rua! Você vai levar ela? Tu não mandou eu pegar minhas coisas? Nazareno! Tá contando? Leva ela pra você.